Oi, gente, tudo bom? Chegou aqui esse pacote pra mim, tá? Foi a Amanda que me mandou. Amanda manda coisas. E aí eu vou abrir ele agora e ver o que que tem, né? Eu acho que é um Game Watch, porque ela tava vendo o preço de Game Watch, ela falou que tava barato e falou que, ai, nossa. E tal, né? Mas vamos ver aí o que que é. Pode ser que seja um pinto também. Eu acho provável que seja. Ai meu Deus, é um amiibo. Ai meu Deus, tem um controle. Ai meu Deus, tem uma porrada de coisa. As coisas que eu enchi o saco pra ela. Ai nossa. Um controle aqui de videogame, né? É do Mega Drive. Mentira, é do Super Nintendo, né, gente? Aquele controle bonito ali que eu ficava enchendo o saco dela. Muito bonito, né? Tem aqui um jogo com a capinha. Ai, é meu Zelda, gente. Olha só. Só que ela colocou do lado errado o jogo na capinha, né? Um absurdo. Vou devolver. Mentira. Tem aqui uns bonequinhos. Esse aqui é o Zapdos, né? Bonitão. Pá. Shiny, né? Tem esse aqui que é o Magikarp, né? Tá. Tem esse aqui que é o Combusken. Mentira, é o Torchic esse, depois que evolui. Então eu acertei. Tem um Tazo. Caramba, eles muito criativos eles. Tem esse bonequinho aqui do puta merda, do Link, né? Mentira que é o Marf. E eu nem vou tirar da capinha. Eu acho que ela não tirou da capinha. Obrigado, amiga. Muito bom. Tem um cavalo aqui. É um Digimon, né? É um Digimon. Eu não sei o nome desse Digimon, tá? Deixa eu ver o que mais tem aqui. Tem mais Tazo do Pac-Mano. Ih, caramba. Tem esse aqui que é o Clefairy. Clefairy, Clefairy, Fairy, Fairy. Tem um Dedoshi do Miau, olha só. Que gracinha, gente. Muito bonito, né? Tem esse papel aqui, que eu não sei o que é. Mas tem outro Tazo aqui embaixo. Oh, que lindo. Ela não gostou mesmo pra me dar esse Tazo. Aqui tem mais alguma coisa? Aqui tem papel. Ela me deu papel, gente, ó. Papel, papel. Ih, caramba. Ah, não, foi o papel, eu acho. Melissa, olha só. Será que tem cheirinho de melissa? Não sei, mas eu ganhei uma bolsinha da Melissa, olha só. Ela nem sabia que tinha aqui dentro, era bolsinha. Agora eu tenho uma bolsinha da Melissa, gente. Ela me deu uma bolsinha da Melissa. Isso aqui é o quê? Vamos ver o que é. Ai, é um desenho. Ai, ai, tem que abrir. Ai, meu Deus. Essa é a Zelda, né? Com certeza. Olá, meu querido amigo Fábio. Feliz Natal, aniversário adiantado. Como demonstração do meu afeto, estou enviando-lhe uma caixa cheia de porcarias. Ai, obrigado. Espero que goste, pois sei que gostas de porcarias. Ah, eu também gosto de você. Perdoe-me pela péssima qualidade da minha caligrafia e do desenho abaixo. Estou com pressa, pois o caeiro vai fechar. Beijo da sua fiel amiga Amanda Shin. Ah, ficou bonita, Zelda. Achei linda. Ai, você colocou orelha de gatinho na Zelda. Obrigado, meu amor. Achei linda. Gostei do seu jogo. Coisinhos também, ó. Tenho coisinhos aqui. Ela me deu um celular também. Tem esse amiibo. Do Zelda. É do controle do Super Nintendo, né? O meu tá quebrado, eu vou ter que consertar para jogar. Só que ela falou que o controle tá quebrado também, então vai ter que consertar tudo. Mas tudo bem. O importante é que tem, né? Tá, então é isso aí. Ganhei tudo isso aqui, a bolsinha e um celular e uma fronha também. Um fone também. Da hora. Obrigada, Amanda. Você é um amorzinho. Eu ganhei um desenho. E uma bolsinha de Melissa. Que linda.
Beijo.